a última volta da prova. 5.864 metros para que Ayrton Senna vença mais uma vez na Fórmula 1. Para que ele conquiste sua 33ª vitória. Para que ele possa comemorar ainda com mais gosto. Ergue o punho e comemora no carro Senna. No meio da volta, ergue o punho direito. Ayrton Senna ergue outra vez o braço direito. Ele vem na última volta para comemorar o tricampeonato mundial. Ayrton Senna vem com a McLaren na mão. Aí vem ele na parte mista do circuito. Leva 6 segundos de vantagem para Berger. Vem com todo cuidado, já não vai mais na zebra. Vem descendo para o hairpin. Aí vem Senna. O cockpit começa a ficar pequeno para ele. Ele não cabe mais ali dentro. Aí vem Senna para mais uma bandeirada. Para tentar a 33ª vitória. Berger se aproxima porque Senna diminui o ritmo. Ele sai do hairpin. Vem para contornar o spoon. Mas aí na frente, agora. Puxa para a esquerda. Vai para contornar a spoon. Contorna a spoon. A partir daí tome potência. Ele vai para a parte de velocidade. Restam 3 curvas. Berger se aproxima. Aí vem Senna. A McLaren prepara a festa. A Honda prepara a festa. A Turchu. Na vitória de Berger. Na sobradinha da McLaren. Uma grande corrida. Uma grande festa. Você vai curtindo a imagem de Senna. Campeão em 88. Bicampeão em 90. Tricampeão, ele vai pegar a bandeira do Brasil. Ele vai pegar a bandeira brasileira, ele encosta o carro. Aí Senna, a pequena bandeira, em verde e amarelo na mão esquerda. Ele faz a festa, recebeu de um japonês, ele que é tão querido por aqui. Berger vence, a festa de Senna. Com ele vão as câmeras de televisão. É toda uma vida dedicada a este instante. De um gênio do esporte internacional, que se preparou. Entregou cada instante do seu trabalho, Brasil, da sua vida profissional, para se transformar aí no maior ídolo do esporte da velocidade no momento.